just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comecei hoje o vídeo num lugar diferente, né? Olha que lindo. O céu. Tudo muito lindo. Eu fui lá na casa, já dei uma passada lá. Porque como eu falei com vocês, todo domingo a gente tem que tá indo lá, né? Tem que tá indo lá direto, olhando agora. E a gente também já veio aqui no lote, a gente tá descendo aqui, ó. Que lindo, gente. Olha o céu. Salta pra ali, ó. E hoje eu vou trazer vocês para passar um dia comigo. Espero que vocês gostem. Desde já, deixe seu gostei, se inscreva no canal e seja bem-vindo quem é novo e vem nesse dia comigo. Oi meninas, tudo bom com vocês? Espero que sim. E ontem eu marquei de filmar. Menina, vocês? A cava caguinha, você tá? Fala com a esse menino. Caguinha. Fala, oi. Oi. Meninas. Menina. Tudo? Tudo. Bom? Bom. Com? Com. Vocês? Vocês. É que eu falo. Ô, menina, vocês estão por a cava caguinha. Tá vendo? Ele fala que eu falo rápido, ele fala vocês. Ele não fala tudo bom com vocês. E acaba ficando engraçado, né? E o que que acontece? Deixa eu atualizar vocês. Ontem eu ia fazer o vídeo e tal, só que a gente usa um telefone. A gente em casa é um telefone. A cabecadinha. É? Aqui a gente usa um telefone pra mim, pro meu marido e pro neném. Mãe. Porque a gente não tá com condição de estar comprando outro celular, até porque nós estamos mexendo lá, você já sabe do caos. E ontem não tinha nada pra fazer, assim. Ontem eu cheguei, deitei, nós fomos assistir vídeo e só foi isso, praticamente o dia inteiro. Só fiz uma sopinha de ervilha, a gente comeu e de noite a gente comeu o resto da sopa que sobrou, tá? E eu queria falar com vocês que eu não gravei ontem por conta disso. E assim, aqui em casa é assim, né? É meio sem graça, né? A gente vai pegando. Até porque o telefone não é só meu, é nosso. E assim, e ontem também não fiz nada, então não tinha o que filmar pra vocês. Hoje, agora já são 11 e pouco, 11:05 por aí. E eu levantei 9:30, tá? Vou atualizar amanhã pra vocês, porque eu também não filmei, porque eu levantei 9:30, porque ontem a gente ficou assistindo, né? Então eu acabei acordando tarde. Na verdade, eu acordei 6:30 e eu não sabia que horário que era da minha consulta. E assim, aí eu levantei 6:30, olhei lá no cartão, era 10:20, que era a minha consulta. Então, aí eu voltei a dormir, coloquei pra despertar 9:30. Eu acordei, todo mundo acordou, a gente foi lá, tomou um café, né, arrumou, só tinha que mostrar os meus exames, porque como vocês viram em um dos vlogs passados, eu vou deixar a foto aqui pra vocês, de qual vlog que eu tô falando, que eu fui lá fazer os exames, né, e aí, eu fui lá mostrar, mas graças a Deus deu tudo certo, não tinha nenhum problema, e aí a gente chegou, ainda agora, meu marido passou numa vendinha pra comprar o mel, porque diz ele que é muito bom pra tirar o catarro, e ele toma uma colherada de mel, ele e o neném. E aí, não fiz nada, agora acabei de ligar a máquina, porque eu vou mostrar pra vocês. Eu lavei, e hoje eu vou filmar meu dia, compensar o que eu não fiz ontem, tá? Vai lá, pode ir lá. Olha, tá vendo? Ontem eu lavei as roupas brancas. Lá. Bonito. E lavei as roupas coloridas que tá lá no fundo. Aqui as toalhas brancas.
Eu agora tô lavando os jeans, tá? Oi. E eu espero que vocês gostem de vir nesse dia comigo. E olha, aqui, ó, tem as roupas que tá dobrada, porque quando eu tava aqui, colocou o telefone aqui, fiquei vendo o vídeo e fiquei vendo o vídeo, né? E fiquei dobrando as roupas. E aí eu tenho que guardar essas roupas, arrumar a casa que tá nesta bagunça. Não tá nessa bagunça assim não, gente. Tá mais ou menos limpo. E aqui, ó, tem um saquinho de bolacha que neném ficou aperreando junto pra comprar. E ele comprou um saquinho de bolacha, ali tem um copo. Que neném é assim, não, já que ele bebe as coisas, ele deixa. Eu tenho que ensinar ele a beber e colocar no canto certo. Aqui, ó, as roupas tá aqui batendo, ó. Espero muito que vocês gostem. E vamos lá, né? Porque tem muita coisa pra fazer hoje. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Turn it up, we got this.
tá tudo limpo. E agora eu vou passar um pano no chão. Centrifugando e tá limpo aqui. Agora eu vou limpar aqui fora, bagunçando aqui fora. E agora eu vou arrumar aqui. E daqui a pouco eu vou passar pra lá. Ele também tá mandona. E então vamos lá, né? Vou terminar logo. Não sei o que eu vou fazer de almoço ainda. Eu vou fazer a carne do kit casa, acabou. E eu não sei o que eu vou fazer. Meu marido tem que comprar, só que ele não tá aqui. Eu não falei com ele que tinha acabado. E ele não tá aqui. Agora eu espero. Acho que vou fazer só arroz e feijão mesmo. Na hora que ele chegar, aí ele compra. E aí a gente come de noite. Né? Mas eu não tô com fome, não. Eu tomei café, sabe? Eu não tô com fome assim nem um pouco. Então, eu vou fazer só pra ele, mas não é nem mesmo. E eu também vou recolher esses uniformes do meu marido aqui, tá? Então, olha como é que eu tô suada. Tô muito cansada. E eu tô gripada. Tô puxando muito do fôlego, sabe? Mas tá todo mundo aqui em casa gripado. Now you're making me feel like I'm alive. Já recolhi as roupas daqui tudo, né? Pra não ficar atrapalhando a minha passagem pra menina tá aqui. E quando... Gente, vocês vão reparar que aqui da metade aqui não é, ó. Tá vendo? Isso aqui é que tinha essa cerâmica aqui em casa, que minha cunhada tinha dado pra nós. Meu marido resolveu aprender, né? A sentar aqui, ó. Tá vendo? E só tinha essas, a gente... Começou a sentar, só que como a gente tá mexendo lá na outra casa, aí acabou que... É? Acabou que a gente foi deixando pra lá, né? Mas quando a gente mudar, a gente vai dar uma arrumadinha aqui, tá? E quando a gente tiver terminado de mexer lá... Senta.
what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is pacing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Make out, for the thrill of it. Mess around, for the thrill of it. Don't stop now, never let this end, for the thrill of it. Bom, meninas, eu acabei de lavar aqui, ó. Tudo limpinho. Agora falta o corredor. E vocês vão me perguntar por que eu jogo água. Eu tenho uma galinha, ceguinho, eu já mostrei até pra vocês, e tá com um galinho da minha cunhada, e eles dois ficam juntos. E como aqui também tem galinha e galo, o que que acontece? Eles vêm pra cá, aí caga aqui tudo, e enche de mosca. Eu não gosto de mosca. E aí, agora eu vou lavar esses vasinhos aqui, e daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá? E aqui, ó, tá faltando aqui o corredor. Entendeu? E aí eu vou catar aquele lixo ali do corredor. E aí quando tiver tudo limpinho eu mostro pra vocês, tá? Porque eu e a memória também, nós duas não tá conversando muito bem. A memória do telefone, tá, gente? E aí eu vou lavar aqui essas vasilhas agora e daqui a pouco eu falo mais com vocês, tá? E a máquina aqui, ó, já centrifugou. E agora eu vou colocar água aqui dentro dela pra ela enxaguar, tá? Gente, ó, terminei de lavar as vasilhas e agora vamos pegar aqui nesse corredor que tá uma sujeira. Muito cansada. Aqui tá as vasilhas que eu lavei. Vai enxugar assim mesmo. Aqui tá as roupas que eu vou pegar agora do varal. E olha, tá vendo? Tô dando reflexo aqui. Eu não tô vendo se vocês estão conseguindo enxergar, ó. Tá vendo ali? Olha lá, as galinhas lá no fundo, tá vendo? E tá vendo aqui esse lixo aqui? É o lixo que eu recolhi. Daqui, o que que acontece? Como eu varri tudo, aí eu deixei ali porque a água vai escorrer, né? E eu pego ele seco e não molhado. E eu usei isso aqui, ó. E um pouco de água sanitária, tá? Na água pra passar o pano, eu coloquei no balde água sanitária e usei esse aqui, né? Pra esse aqui pra passar nos móveis e o outro pra passar no chão, certo? E deixa eu pegar esse negócio aqui. Olha, gente, não tem condição. Ó, eu mostrei pra vocês como é que tá. Mas com criança é assim, né? E ali tá as roupas que eu vou dobrar. Onde é que ele colocou água? E tá assim. Esse aqui daqui a pouco, então mais tarde eu guardo. Eu consegui sim agora, pra falar a verdade. E eu tô colocando um balde pra encher. Por que balde pra encher? Porque você olha assim, ah, tem água. Na hora que você olha, a água já foi embora. Os litros de água é pra mim usar, né, beber, e pra mim fazer comida, né? Se falta água, eu queria ali e me lavar vazio e arrumar a casa, certo? Eu vou encher a máquina pra mim poder enxaguar as calças, né? Que as calças do meu marido, algumas de trabalhar, só que eu tenho duas secas. Então se não secar, que eu acho impossível com esse sol,
Eu vou mostrar pra vocês o céu daqui a pouco, tá? Então, eu acho impossível não secar, né? Vocês vão estar no fogo. A máquina já tá batendo de novo. Filho, pega o balde lá pra mamãe. Pega o balde lá pra mamãe. Mamãe. Isso. O neném tá aqui cantando musiquinha do Bob Zoom, que ele gosta. Aqui o ar um pouquinho, eu vou deixar aberto, depois ele volta normal de novo. E enquanto eu vou guardando aqui, eu vou falar com vocês. Bom, meninas, eu tava aqui editando e eu vi que eu não tinha. Ela tá engraçada, né? Porque a gente esquece mesmo, a gente acha tipo, ah, não terminei, pronto, a gente esquece de encerrar. E eu esqueci de encerrar o vídeo. E a última parte que eu parei foi que eu ia dobrar as roupas e eu conversar um pouco com vocês. Mas o que eu conversei com vocês, eu vou deixar pra mim fazer em outro, pra me colocar em outro vídeo, porque é uma coisa assim bem interessante, sabe? Que eu queria falar com vocês sobre criança. E aí eu vou deixar pra mim colocar no outro vídeo, tá bom? Pra ficar menor também, porque o vídeo também tá muito grande. Já deu 20 e poucos minutos e nem todo mundo gosta, né, gente, de vídeo tão grande assim. Então, aí eu vou deixar pra mim colocar no outro vídeo, tá? Um vídeo separado, falando sobre o assunto que eu tava falando. Então, meninas, lembre de deixar o seu gostei, se inscreva no canal, seja muito... Ó, aqui embaixo. De graça, pode se inscrever, que não custa nada, só custa ó, um clicar. Então, um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau.